Um mundo mais conectado e mais veloz. Afinal, o que é a tecnologia 5G e o que podemos esperar desse novo padrão nas telecomunicações? E quando essa novidade vai fazer parte da nossa rotina? Esse é o assunto do Santa Inovação que está começando aqui na TVAL. Cidades mais conectadas e inteligentes, carros que poderão andar sozinhos, uma casa toda interligada com eletrodomésticos comandados à distância e avanços na chamada indústria 4.0. No programa de hoje vamos falar sobre a tecnologia 5G e o que ela pode trazer e como estamos nos preparando para essa novidade. De maneira remota, recebemos aqui no estúdio do Santa Inovação o William Henrique, pesquisador do Instituto Senai de Inovação em Sistemas Embarcados, mestre em Engenharia Elétrica pela Universidade Federal de Santa Catarina. Seja muito bem-vindo, William. Olá, Felipe, tudo bem? Tudo ótimo. A gente recebe também o Charles Christian Mears, que é professor, doutor, coordenador do Programa de Pós-Graduação em Computação Aplicada da Universidade do Estado de Santa Catarina, UDESC, em Joinville. Ele também que é mestre pela UFSC em Ciências da Computação e doutor em Engenharia Elétrica pela Universidade de São Paulo. Seja bem-vindo, professor Charles. Muito obrigado, Felipe. Vamos começar então com o professor respondendo para a gente. Muito se fala aí no padrão 5G, né? E afinal, o que é essa tecnologia, professor? Bem, o 5G ele é uma evolução nas redes que a gente tem de telefonia móvel, mas que ele vai um pouquinho além do que a gente já está acostumado. No decorrer dos últimos anos, nós tivemos aí vários avanços, evoluções nas tecnologias de redes celulares. Então, a gente começou com os celulares, as primeiras gerações, que eles só permitiam a gente fazer comunicação em voz, e começamos a ter primeiro salto realmente significativo a partir da tecnologia 2G. No 2G, nós tivemos ali o início de uso de dados em cima de redes de telefonia celular móvel. Isso já possibilitou tanto a SMS como as primeiras formas de comunicação de dados, algumas ainda usadas até hoje. Mas, de fato, o grande salto que a gente teve foi no 3G. E no 3G, a gente teve aí uma largura de banda, que a gente chama que é a vazão, bem maior dos dados, que proporcionou o pessoal ter acesso à internet, começar a assistir vídeos, começar a fazer música, começar até a fazer as suas primeiras chamadas e áudio sobre voz, serviços de streaming. E com esse aumento do consumo, obviamente que a gente começou a ter uma explosão da quantidade de celulares e as redes também aumentaram. Então, a gente teve o 4G em si, que na verdade é o que a gente chama de LTE, que é Long Term Evolution, que é um conjunto de tecnologias onde a gente teve uma largura de banda bem maior, teve um aumento da capacidade da rede e novas possibilidades de uso de comunicação. E aí o que a gente tem agora, então, é o próximo passo, que é o 5G. E o que, que o 5G traz de grande diferença? Embora muitas pessoas tipicamente sintam a velocidade, que a gente chama de vazão, que é quantos dados se pode transmitir, porque a gente pode atingir a marcas bem altas, até gigabits, né, no 5G, o grande diferencial que a gente vai ter na tecnologia 5G, de acordo com o modo como ela foi implementada, é o que a gente chama de latência, né? E o que é essa latência? Essa latência é o tempo que leva para a gente fazer uma requisição e receber a resposta dela. E por que isso é importante? Bem, a gente pode falar o seguinte, conforme for esse tempo de resposta, a gente pode fazer aplicações interativas, mas não só entre pessoas, mas principalmente entre pessoas e equipamentos ou entre equipamentos. Um caso assim para mostrar bem famoso aí que a gente teve, que mostra essa diferença da latência em si, é a questão de carros autônomos, né? E os carros autônomos, o pessoal começou a fazer algumas experiências já no início dos anos 2000, usando redes 4G, quando a gente teve aí por volta de 2014, 2012, e usando 4G com a latência que ele tinha, com a velocidade de comunicação, para atender todos os requisitos de segurança, o carro já conseguia andar 5 km por hora. Né? Uhum. Porque se andasse mais rápido que isso e demorasse mais a resposta, você podia sofrer um acidente, você ter questões de freada, quer dizer, era bem complicado. E quando a gente passou isso para 5G, a gente começou a passar esses carros, de acordo com a latência que vai ter, para velocidades como 40 km por hora, 60 km por hora, quer dizer, é algo que antes você falasse que você vai ter um carro autônomo a 5 km por hora, ninguém vai querer, né? Mas se você fala que você vai ter um carro a 50, 60 km por hora, que é a velocidade que você tem na cidade urbana, porque não adianta falar assim, vai ter um carro a 100 km por hora, porque ninguém anda 100 km por hora na cidade,
É bem diferente. Então, o que o 5G vai dar para nós agora é um novo passo, que é algo que não tinha no 4G, que é justamente um tempo de resposta, né? E isso vai dar um grande avanço, mas a gente vai ver o avanço não só para as pessoas, como usuários, como geralmente era as tecnologias 3 e 4G, mas principalmente para a indústria, comércio, serviços públicos, cidades inteligentes. É um grande avanço que a gente vai ter, Felipe. Perfeito, professor. William, eu vi que na explicação do professor, ele começou a falar ali do 2G, passou pelo 3G, 4G, até chegar finalmente aí na tecnologia, que é tema do programa, que é 5G. E a gente percebe que uma não substitui a outra, né, William? Na verdade, elas são complementares, seria isso? É, como o professor mesmo comentou, né, a gente tem uma evolução das tecnologias de comunicação do celular. Temos, de alguma forma, as tecnologias de 2G e 3G, provavelmente elas vão deixar de ser aplicadas em celulares. Hoje é muito, muito raro a gente ver um celular com tecnologia 2G. Entretanto, tem algumas aplicações dentro da stack de comunicação da 2G que ainda é muito útil. Por exemplo, a comunicação por GPRS. Temos amplos exemplos, por exemplo, a comunicação de rastreadores de carros ainda utilizam essa tecnologia, algumas máquinas de cartões de crédito, de pagamento ainda utilizam essa tecnologia. Então, essas tecnologias ainda são muito presentes no nosso cotidiano. Entretanto, com a evolução da tecnologia, a utilização do espectro está necessitando cada vez mais se sobrepor. Cada vez existe uma maior necessidade de espectros e, possivelmente, num futuro não muito distante, essas tecnologias elas vão ter que liberar o espaço, o espectro, para a utilização de outras tecnologias. Nesse sentido, a gente vai ter uma evolução, como aconteceu nas televisões analógicas. Elas funcionaram por um determinado momento, entretanto, chegou um ponto que a televisão digital ela precisava utilizar aquele espectro. Outras tecnologias precisavam utilizar aquele espectro. O espectro hoje é um recurso muito caro, então essa reutilização é necessária no decorrer dessas tecnologias. A partir do momento que a tecnologia 5G ela atender toda a linha de aplicações que a gente necessita na sociedade, como o professor Alice citou, a gente vai ter novas aplicações como carro autônomos, mas a gente também vai ter aplicações, por exemplo, de IoT, que ela atende resolver essas aplicações de rastreadores, máquinas de cartão de crédito, que até que ainda utilizam um pouco da tecnologia 2G. Então, eu acredito que, com o passar dos anos, essas tecnologias mais novas elas vão necessitar suprimir as tecnologias mais antigas e utilizar o espaço de espectro que elas tinham. Entretanto, no momento, a gente utiliza ainda enormemente essas tecnologias mais antigas, né? Existem muitas aplicações que necessitam dessas tecnologias de celulares mais antigos. Perfeito. Professor Charles, o senhor começou a falar da questão dos automóveis, da evolução em termos de segurança, de velocidade, e aí a gente está falando da internet das coisas. Que outras aplicações a gente pode trazer para esse cenário, inclusive, no avanço de cirurgias médicas, por exemplo? Sim, não só cirurgias médicas, mas até com procedimentos que a gente pode ter feito remoto, né? Então, hoje em dia, a gente tem uma grande evolução na robótica, na automação industrial, e às vezes nós temos procedimentos que você não pode fazer remotamente, porque você tem justamente essa questão da latência, do tempo, da sensibilidade do tempo de resposta que você tem, que pode fazer um problema. Então, a gente vai ter uma série de coisas novas podendo surgir. A telemedicina, como está falando aí, cirurgias remotas é uma das opções que a gente tem hoje em dia. A gente pode ter até a questão de tocar música conjuntamente, né? A latência da música, às vezes, pode parecer pequena, mas para vocês entenderem em termos de latência em redes LTE 4G, a gente tem aí uma latência de 50 nanosegundos aí, tipicamente de 30 a 50 nanosegundos, né? Enquanto essa latência no 4G, ela pode cair até 1 nanosegundo. Quer dizer, é uma diferença muito grande. E esse tempo de resposta é diferente. Mas isso também é não só a internet das coisas, a internet industrial das coisas, que é automatizar o chão de fábrica, automações comerciais, como o próprio Felipe comentou agora também há pouco, elas também William. são pontos. William comentou agora há pouco, elas também são bem importantes, mas a gente vai também ter uma nova fase de todas as tecnologias que antes não podiam ser implementadas, porque a gente não tinha condições técnicas de fazer.
Então, em vez de você, às vezes, deslocar um técnico 2.000 quilômetros para fazer uma manutenção da máquina, hoje em dia você pode ter pequenos equipamentos com braços automatizados que você põe lá e põe a pessoa para fazer isso remotamente, fazer a manutenção da máquina. Isso pode ir desde um procedimento mais simples, não só procedimentos cirúrgicos, mas procedimentos mecânicos de precisão que antes, às vezes, poderiam demorar horas ou dias para acontecer em função do deslocamento. A gente pode fazer no momento, né? Essa diminuição de latência também, se a gente for pensar em termos de lazer, para as pessoas que gostam, principalmente agora em termos de, a gente vive a pandemia, jogos online, todo mundo sabe a diferença que faz em um segundo no jogo online, principalmente dependendo da categoria. Isso tem um impacto muito grande. E então a gente tem toda essa questão que vai desde como o William falou, desde a automação do MES, que a gente tem com vários dispositivos que agora podem ser independentes, porque antes, se você queria fazer uma automação doméstica, você dependia em cima de rede sem fio, padrão 802.11, Bluetooth, coisas do gênero, que sempre tinha que passar por um lugar, e o fato de você ter que passar por um lugar aumentava a latência. A gente consegue diminuir agora, consegue aumentar esse controle. Então, a gente tem muitas aplicações que a gente já vê agora, mas ele abre passo para muitas aplicações que estavam freadas, estavam arquivadas, porque a gente não tinha recursos técnicos para fazer. Perfeito. William, eu sei que é isso que eu vou falar agora, você domina muito bem porque você participou de todo esse processo aí que a gente vai falar agora da questão da indústria, né, e como que isso vai funcionar na prática com a inserção do 5G. Inclusive o Senai, né, a questão do Senai de Inovação, tem uma parceria com uma empresa mineira que tem um projeto muito bacana que a gente vai acompanhar na matéria agora de Leneza Crass. Com desenvolvimento 100% nacional, a retroescavadeira protótipo possui comunicação de dados via wireless. Ela é a primeira máquina original de fábrica no mundo comandada à distância. As funções que antes estavam no painel foram transferidas para o acesso via tablet, que pode ser posicionado em diferentes lugares e também retirado. Este equipamento ele foi projetado para uma operação totalmente remota e conectada. Todas as principais funções e acionamentos do veículo, assim como seus dados, foram transferidos para um tablet ou smartphone, o que permitiu uma maior flexibilidade da operação, agilidade nas tomadas de decisão e segurança. Entre os comandos por meio do tablet estão velocidade, ignição e rotações do motor, nível de combustível, ar-condicionado, buzina, pisca-alerta, rádio e limpador de para-brisas. A utilização da tecnologia 5G permite a operação em ambientes mais complexos em tempo real. Atualmente, as tecnologias utilizadas para controle remoto possuem um grande limitante relacionado ao tempo de resposta, o que dificulta para operações como esta, que exigem alta velocidade e precisão. A adoção da tecnologia 5G com velocidades extremamente rápidas abre novas oportunidades para operações em tempo real. Operações que se tornam então mais eficientes, com menor custo e menor risco em ambientes severos como minas, lixões, manipulação de produtos químicos, dentre outros. Por enquanto, a máquina conceito, que foi desenvolvida pela equipe de engenharia da multinacional em Minas Gerais, em parceria com o Instituto Senai de Inovação de Santa Catarina, ainda é um protótipo, mas em breve ela deve ganhar o mercado. A retroescavadeira wireless vem como uma demonstração de como poderá ser o futuro deste e de outros equipamentos e serviços. Bacana, William, você que participou aí, parece que teve uma curiosidade de bastidores aí a respeito desse projeto também, né? Exato. Inicialmente nós testamos esse equipamento utilizando uma rede Wi-Fi convencional, né? E a gente observou que quando comunicávamos muitos dispositivos num espaço físico limitado, a máquina apresentava algum tipo de latência. E quando a gente aplicou essa mesma tecnologia utilizando a rede 5G, mesmo com muitos dispositivos conectados no mesmo espaço, percebemos que a fluidez foi muito melhor. Então, mais uma vez, o 5G se provou aí uma tecnologia aderente, foi conseguir resolver muitos problemas aí do nosso cotidiano no futuro bem próximo.
Perfeito. Depois do intervalo, a gente vai saber como o 5G vai interferir também, né? Vai impactar na indústria catarinense. Tanto o William Henrique como o professor Charles Remias vão responder para a gente. Não saia daí, a gente volta já já com o programa Santa Inovação. Voltamos com o programa Santa Inovação aqui pela TVA hoje. O assunto, o 5G, a implantação dessa tecnologia no Brasil e principalmente aqui em Santa Catarina. No bloco anterior, o William estava falando a respeito de um projeto, né, da retroescavadeira, fez inclusive um comentário aí a respeito de bastidores. E eu deixei no ar, William, para você nos responder a respeito do impacto para a indústria catarinense. O que a gente pode esperar para os próximos anos aí, William? Bom, o 5G ele vai possibilitar uma coisa que não é comum no 4G, que no caso são as redes privadas, onde a indústria ela vai possivelmente ter uma rede própria dentro do seu parque fabril e vai permitir robótica avançada e uma automatização muito maior das máquinas. Como eu citei anteriormente, a gente teve um equipamento onde uma rede de Wi-Fi não condizia com as necessidades do produto, ela não atendia os requisitos. Assim como o projeto que a gente desenvolveu aqui, tem muitos outros projetos de robótica e automação que necessitam de uma latência menor. Então, o que a gente vai poder ver no futuro, né? Uma automação muito mais fluida dentro das empresas, capacidade de comunicação entre robôs, dispositivos enviando dados dentro de uma planta, de um parque fabril, e com isso a gente vai ter uma produtividade muito maior. Que foi uma evolução, basicamente, das revoluções industriais que a gente está vendo, né? A gente teve primeira, segunda, terceira, e agora a gente está entrando na indústria 4.0. E um dos pontos vai ser justamente isso. A gente vai ter uma capacidade de comunicação entre máquinas, vai ter uma rede de comunicação mais robusta, mais confiável, onde a gente vai permitir colocar mais dispositivos dentro da mesma rede, mantendo a confiabilidade. E isso vai trazer patamares de produção que provavelmente a gente não encontra em nenhum lugar hoje ainda. E isso vai diminuir a quantidade, a capacidade, aumentar muito a produtividade. Esse é o ponto central que o 5G é um possibilitador. O que é muito importante, é claro. Professor Charles, agora trazendo aí, né, um recorte mundial. Podemos dizer que quais são os pioneiros, países pioneiros nessa utilização do 5G e aonde entra o Brasil aí, né, nesse ranking e nessa utilização da tecnologia? Bem, a gente tem como pioneiros no mundo, começando sem sombra de dúvida, China, Coreia do Sul, boa parte da Europa e também agora os Estados Unidos, né? Começando bem forte o movimento deles. Eles já têm redes 5G operacionais, não só para a indústria, mas para a população em geral. E isso é algo muito importante que está levando as aplicações deles, não só a indústria, mas comércio, tudo num bloco único, para trabalhar de uma forma completamente diferente, que a gente chama de um paradigma novo. Por quê? A redução dessa latência, que a gente falou há pouco, que é o tempo que eu levo para pedir, fazer uma solicitação no computador e receber a resposta, que foi também que o William comentou, porque isso levava muito tempo, e se você está controlando o dispositivo, esse tempo pode significar que você não consegue frear ele, ele vai parar na parede, ou ele vai causar um acidente, ou uma operação indevida, ela é muito crítica, né? E aí o que a gente vai começar a ter? A gente vai ter que começar a ter uma possibilidade que a gente antes nunca teve. Por quê? Antes a gente fazia as aplicações sempre estanques, né? Ou as pessoas faziam dentro da sua casa, uma automação residencial com IoT, as empresas faziam uma coisa com IoT, ou automação de indústria, as cidades tentavam fazer alguma coisa em termos de cidades inteligentes, que a gente chama das smart cities e criar grid, mas dificilmente todo mundo comunicava. Por quê? Dentro de casa, o pessoal usava tipicamente 802.11, que a gente chama de Wi-Fi e Bluetooth. Na empresa, o pessoal usava um padrão completamente diferente, o pessoal usava um padrão que a gente chama de Zigbee, que já não conversa com o dispositivo que está em casa, que não conversa com o dispositivo que está na rua, porque essas duas outras redes elas têm um alcance, né, uma distância de cobertura bem menor. O 5G podendo cobrar isso, ele permite que a gente faça projetos que una os três, que a gente una, a gente pode fazer uma linha de produção, como o William está falando, de produtos que saiam da indústria e que o ciclo de vida desse produto não acabe. A gente tem alguns exemplos clássicos da indústria 4.0, que, não citando nomes, mas falando do produto, é um tênis. E durante esse tênis ele é colocado sensores, atuadores para controlar o processo de produção dele, e isso serve para saber onde é que ele está na linha de produção,
como é que está o avanço, qual foi a qualidade dele, mas que esses sensores eles podem tornar ativo. Quando a pessoa, por exemplo, comprar o seu tênis em casa e configurar, ele pode, a pessoa pode monitorar o tempo que ela está em casa, assim como quando ela entra numa loja, né, a loja pode ter esse mesmo sensor nesse tênis, que vai verificar que ele entrou na loja e mandar para o celular da pessoa uma promoção personalizada. Ou você vai falar, olha, teu produto já chegou aqui, você já tem um item. Quer dizer, a gente começa a levar a uma escala que antes a gente só conseguia com um tipo de solução. Então, esses países que estão na frente, eles já estão começando a vislumbrar essas aplicações. A gente já está tendo projetos de carros autônomos avançando em um nível muito alto. E essa criação da 5G, na verdade, ele é uma dobradinha. A gente fala da rede sem fio, da fissura 5G, mas a gente tem que pensar que eu tenho uma diminuição da latência, tenho uma velocidade entre meu dispositivo e antena. Mas para isso chegar a outro dispositivo, a gente precisa de infraestrutura. Então, geralmente, quando a gente fala de rede 5G, a gente tem o quê? A gente tem as redes de fibra ótica, que fazem a conexão entre as antenas. E essa infraestrutura de fibra ótica nesses países está muito avançada. Então, aqui no Brasil, quando a gente vê que algumas cidades têm algum bairro que tem, você consegue ter fibra ótica acesso em casa, você conta poucos e são em poucas cidades. E se você vai para esses países, isso é uma coisa padrão, que todo mundo já tem, não é uma novidade. Então, a gente pode falar, digamos assim, que nós, em termos de Brasil, a gente está aí em torno de uns 3, 4, 5 anos atrasado dos outros países, né? Então, o que muda de diferença nisso, né? Muda a diferença bem grande é o processo da gente de liberação e como é que esse 5G vai ser implantado. O William comentou ali muito bem que o 5G não vai suplantar o 2G, não vai suplantar o 3G, não vai suplantar o 4G. Mas existe o 5G que se caracteriza para ele ter todas as características que a gente tem, que é esse avanço todo que ele proporciona de cada país, não sobrepor com a tecnologia anterior. E as faixas de frequência de rádio que ele usa, né, que a gente chama de espectro de frequência, eles podem sobrepor. A gente pode lembrar um exemplo clássico aqui no Brasil que a gente teve com as redes 4G. Quando a gente começou os 4G no mundo inteiro, a gente não podia ter 4G no Brasil, porque por uma questão técnica aqui no Brasil foi escolhida uma faixa da frequência da TV analógica que justamente era a mesma faixa de frequência que tem o 4G no resto do mundo. Então, que a gente até comprava celulares nos Estados Unidos, lá, falava assim, mas não funciona no Brasil? Não, porque aqui a gente funcionava na rede 4G. E a rede 5G, ela opera em várias frequências. Porém, um ponto que está sendo interessante nessa adoção, a gente teve aqui, ó, o edital do 5G sendo aprovado em fevereiro de 2021, a edição do edital, né, para fazer a concessão de rede 5G no Brasil. E isso prevê que, então, várias cidades têm aí 5G as capitais, têm até final de 2022 a implantação dessas antenas, e outras cidades com acima de 220 mil habitantes até 2025, 2026. Uhum. Então, a gente tem um horizonte, por isso que eu comentei, olha, quais são os países mais avançados no Brasil. Enquanto outros países já têm hoje esse recurso, nós temos, isso vai chegar aqui no Brasil de uma maneira ampla daqui somente alguns anos, né? Então, nós temos a partir de 2022. Perfeito. William, o professor falou da questão da estrutura, né, de estarmos preparados. E quem nos assiste aqui pela TVL também, muitas vezes pensa, quando que o 5G vai chegar, a velocidade no celular e tal. Mas para o consumidor final, pelo que a gente percebe, não vai mudar tanto assim. É mais uma questão da mudança para a indústria. E já emendo a pergunta se os aparelhos que a gente tem hoje de telefonia estão preparados para receber essa tecnologia também, William? O consumidor final, que a gente percebe que vai ter, vamos pensar no nosso principal gadget aí, né? O smartphone. Ele vai ter uma evolução no sentido de ter maior capacidade de fazer downloads, a gente vai conseguir ver vídeos com melhor qualidade, vamos ter uma capacidade de comunicação de vídeo chamadas muito melhores, talvez aquele vídeo que a gente necessita aquela reunião que a gente necessita estar na nossa mesa de trabalho para fazer, dependendo da conexão do Wi-Fi com o celular, vai ser possível. E grande parte dos aparelhos hoje que são vendidos no Brasil, eles são habilitados para trabalhar com 4G. Atualmente, a gente já tem smartphones com 5G, a Samsung já lançou isso, entretanto, eles não são comumente utilizados, né? A gente vai necessitar fazer um upgrade aí, uma atualização tecnológica dos nossos equipamentos,
Mas além disso, né, a gente não vai ficar também só utilizando o smartphone como equipamento de 5G. Provavelmente vamos usar aí os gadgets como smartwatch, equipamentos de monitoramento de saúde. O 5G ele vai nos permitir utilizar outros equipamentos que vão nos auxiliar no nosso dia a dia. Mas esses equipamentos eles precisam estar alinhados com as redes de comunicação, as torres de comunicação. Equipamentos mais complexos, como o professor comentou, que necessitam de uma baixa latência, certamente toda a infraestrutura de rede por trás das torres de comunicação tem que estar coerente também. É exatamente o ponto que o professor comentou. Não é só trocar as estações de rádio básico que fazem comunicação com o celular. Se a gente quiser baixíssima latência, a gente certamente vai precisar de uma estrutura de rede aí adaptada, uma evolução nesse sentido, um investimento também. Para esse tipo de infraestrutura, né? Perfeito. Professor, temos 2 minutos para encerrar o programa, mas não teria como deixar de perguntar, aproveitando a sua experiência, o que que o senhor acredita que precisa aí de políticas públicas? O senhor, que na resposta anterior, falou que estamos muito atrasados comparado com alguns países de primeiro mundo aí na tecnologia 5G. O que que falta de incentivo em políticas públicas para a gente poder, diminuir um pouco esse atraso aí em questão do 5G? Bem, a gente tem que começar realmente a fazer algumas coisas e buscar técnica. O Brasil tem que parar de ser plateia de novas tecnologias e passar a ser protagonista. Então, justamente essa demora de licenciar e fazer os leilões de licenças precisa aumentar. Uma das coisas boas que a gente teve com o edital lançado em fevereiro de 2021 foi que, felizmente, nosso edital foi homologado para o que a gente chama do 5G pleno. O que é o 5G pleno? O 5G pleno, ele fala que toda infraestrutura de 5G que vai ser colocada no Brasil, ela tem que ser completamente independente do 4G e do 3G que a gente tem. E esse é um receio que muitas pessoas têm aqui no Brasil, porque a hora que o pessoal vai usar as infraestruturas 4G que já estão sobrecarregadas, né, já estão limitadas, você colocar mais, pendurar mais um monte de dispositivos e a gente não ia conseguir ter esse benefício de latência. Então, a gente precisava realmente ter 5G pleno. Então, esse 5G Plano significa que a gente vai instalar todo um conjunto de estações de rádio base. E aí, qual é o problema sério que a gente tem no Brasil? Bem, o problema sério que a gente tem no Brasil é que muito ele impacta nos municípios. Se você pegar para um operador e perguntar qual é o principal entrave que ela tem, é instalar uma antena. Cada município tem uma legislação diferente, cada município tem uma regra diferente. Isso, inclusive, o ranking dos municípios que são mais amigáveis à instalação de antena. Tem município no Brasil que, para você poder instalar uma antena de celular, o processo leva 2 anos, né? Quer dizer, a gente está falando isso, a empresa quer colocar hoje, leva 2 anos para decidir. Então, a gente teve algumas leis sendo aprovadas em outubro de 2020, e uma lei que foi bem interessante é a lei do silêncio, que a gente fala aqui, o pessoal vai falar, olha, vou montar uma rádio base aqui, uma instalação, se ninguém falar nada contra 60 dias, a gente vai fazer. E isso é uma lei que foi aprovada agora, é sancionada em outubro de 2020, que promove dar agilidade, porque hoje em dia nós temos uma deficiência muito grande em quantidade de antenas no Brasil, que vai impactar justamente nesse principal benefício que é a latência, reforçando que o William disse também, que é o que é o grande diferencial do 5G. Se nós não tivermos latência, não vai ajudar. Só que precisamos de investimento em fibra ótica. A parte litorânea de Santa Catarina é muito bem servida de fibra ótica, mas qualquer um já foi para o interior do estado e sabe que a cobertura é tanto. E aí, um ponto que Santa Catarina prima muito e que Santa Catarina pode ganhar muito 5G é justamente com o agronegócio, com a agroindústria. Então, você vai querer colocar um 5G lá no meio da plantação, no batedouro, mas você não tem sinal do 5G. A última vez que você coloca uma antena, você não tem fibra ótica para garantir que aquilo tem uma latência baixa. Então, esse edital prevê duas coisas: prevê tanto as antenas como a fibra ótica. Então, o que Perfeito. a gente precisa é política pública que incentive isso. Muito obrigado, então, professor Charles Miers e William Henrique, também, do Instituto Senai de Inovação, que contribuíram hoje com esse tema bastante importante aqui na TVAU, que é a tecnologia 5G. Em breve teremos mais um programa Santa Inovação para você. Até lá.